No programa Radar desta sexta-feira, estamos recebendo o Ale Habanero Blues Combo, que está fazendo uma sonzeira aqui com a gente, está mostrando músicas aí já do repertório do seu terceiro disco, todas inéditas, isso aí? Todas inéditas. Essas três aqui são letra e os arranjos são todos nós. E o terceiro CD, diferente dos dois primeiros, o primeiro CD, que foi lançado em 2009, tinha 9 músicas covers e uma nossa. E o segundo CD tinha 8 músicas nossas e 2 covers. Esse aqui E só vai agora? ter músicas autorais, né? Só música de vocês. Que legal. Cara, apresenta aí todo o grupo pra gente, Vamos lá. por favor. Nas guitarras, Nicola Spolidoro. Pô, grande guitarrista. No contrabaixo, Sérgio Selbach. E na bateria, Clark Carballo. Legal, de massa de primeira. A gente assistiu aí, daqui a pouquinho a gente fala sobre o aniversário do baterista da banda, mas quem viu o programa desde o início viu a sonzeira que o Ale manda. Cara, e assim, a gente tá aqui na TV, mas no palco vem mais ainda, né, cara? Eu já assisti o show de vocês e chega um momento que eu já vi tu subindo em cima das mesas, né, cara? A gente tenta fazer o show não só uma experiência sonora, assim, a gente tenta fazer uma experiência mais visual também, né? Que a gente, estudando, assim, como é que eram as apresentações lá dos bluseiros que a gente gosta, a gente via que eles também tinham esse tipo de Uma performance, né? espontaneidade muito grande, né, de interagir com o público, né? Sim, é uma coisa que como a gente faz a música em inglês, o público muitas vezes não entende. Claro. Então, já dar uma introdução, assim, falar sobre o que a música vai ser, fica mais fácil para que eles prestem atenção, né? Legal. O seguinte, a gente faz um pequeno intervalo e já voltamos aí, pequenininho, 1 minuto, a gente já volta aí com mais radar e com mais som do Ale. Não sai daí. E agora a gente bate mais um papo aqui no radar com o Ale Habanero Blues Combo. Cara, me diz uma coisa, vocês participaram do festival Moinho Festival, né? Blues Festival, Moinho da Estação, né? Isso. É que desde o primeiro vocês estão participando, né? Que já está agora na sétima edição. Sétima edição. No início ele se chamava Moinho da Estação Blues Festival e depois mudou o nome para Mississippi Delta Blues Festival, porque o bar que é o anfitrião, né, do festival é o Mississippi Delta Blues Bar, lá de Caxias do Sul. E esse festival, para quem não conhece, para quem nunca ouviu falar, é demais. É só procurar, eu acho que ali no Google, botar Mississippi Delta Blues Festival Caxias do Sul, que o pessoal vê qual é, como é que ele é. Assim, ele fica numa estação de trem antiga, né? Então eles fecham toda a quadra da estação e o festival rola aí no meio dos trilhos, com 5 palcos diferentes, atrações internacionais. O pessoal também busca, o pessoal da organização busca pegar as atrações principais do Chicago Blues Festival, que é o Que legal, principal festival de cara. blues do mundo, né? Que é o de Chicago, e trazer para encerrar as noites do Mississippi Delta Blues Festival. Esse festival é demais, é imperdível. E já é o maior festival de blues do Brasil, cara? Como é que está cotado esse festival? Olha, dedicado ao blues, eu acredito que seja, se comparar assim com relação à grandiosidade das atrações, né? Mas é difícil dizer assim o maior, né? Certo. Talvez em número de pessoas também seja o maior, porque bastante gente que circula lá nos 3 dias, né? E na Argentina vocês também já têm participado de festivais por lá, né, cara? Sim, nós participamos do Buenos Aires Blues Festival em 2009 e foi no ano que Que é nós uma cidade bem gravamos. roqueira e bluseira também, né, Sim, cara? e esse festival foi legal porque foi numa praça, assim, foi ao ar livre, Que com várias legal. bandas, foi muito legal, assim. E o nosso primeiro CD a gente gravou lá, num bar Que chamado legal. Mr. Jones, e foi gravado ao vivo, né? E a previsão já do terceiro disco, cara? Vai sair quanto? Já tá, a pré-produção já tá na finalização, a gente já tá com as composições com os arranjos praticamente prontos. Já estamos testando elas nos shows, assim, para ver a reação do público, né? A gente, nos outros CDs, a gente tinha algumas músicas, tirando que era ao vivo no segundo CD, que foi o de estúdio, tinha algumas músicas que a gente não chegou a testar nos Entendi. shows, assim, né? E isso aí é uma coisa que a gente viu que era muito importante, porque depois, tocando para o público, os arranjos Claro, mudaram, a gente viu claro que que sim. tinha coisas que funcionavam muito melhor. Então a gente decidiu dessa vez fazer isso antes. A gente pergunta para o público o que eles acham, se a música merece para o CD e tal. Legal, já quero agradecer a presença de vocês, cara, no programa de hoje aqui. E hoje vocês têm show, vou deixar para vocês convidarem, para ti, ali, convidar a galera para curtir o show de hoje. Vamos lá, hoje é um dia especial, porque é aniversário do nosso grande baterista, Clark Olha aí, Carballo. parabéns. E o show acontece lá no London Pub and Bistro, fica ali na José do Patrocínio, entre naquela última quadra. Oi?
Do lado da igreja, do lado da igreja que tem na José do Patrocínio, naquela última quadra que fica entre Opinião e a Venâncio, do lado da ciclovia ali, é mais fácil falar isso do que falar o número, às vezes o pessoal se perde com o GPS, né? Mas é London Pub and Bistro, é um pub com decoração motivo londrina, assim, é bem legal, bem aconchegante. E pintem lá, o show começa lá pelas 10 horas, 10 e pouco, e vai ser bem legal. Valeu, né? É isso então, o programa de hoje vai ficando por aqui. A gente volta a se encontrar segunda-feira, às 18h30, para curtir mais um Radar ao Vivo. Esse programa é reprisado no início da madrugada e vocês também podem assistir segunda-feira esse programa novamente. Entra lá no site tv.com.br, vai em Radar e depois em vídeos. Valeu? Até mais!